Após 2 anos em que não pudemos celebrar juntos este momento de grande significado para todos nós, permitam-me que comece por agradecer de forma reconhecida a presença de todos nesta sessão comemorativa do feriado municipal, aproveitando para desejar as maiores felicidades neste novo ano que há poucos dias começou. Num dia carregado de simbolismo, o que nos congrega hoje neste Salão Nobre do Espaço do Conselho, mais do que a celebração de um momento solene da nossa vida em comunidade, é um momento de evocação do que fomos, de exaltação da nossa identidade, um momento de afirmação do presente e de consagração dos nossos valores, um reencontro com a nossa história, mas também um tempo de reflexão sobre o que queremos ser. Esta é a oportunidade adequada para lembrarmos orgulhosos a nossa longa e nobre história, que remonta há muitos séculos atrás e que se iniciou com o momento que hoje estamos a comemorar, a conquista de Óbidos aos Mouros por Dom Afonso Henriques no longínquo ano de 1148. Mas este momento serve igualmente para celebrar Óbidos, recordando todos aqueles que tiveram um impacto direto e determinante no crescimento e desenvolvimento do nosso concelho. Celebrar Óbidos através da comemoração do seu feriado municipal é elevar o nosso município a uma dimensão que ultrapassa a sua dimensão histórica, constituindo-se como um tributo a todas as mulheres e homens que o nosso concelho, com o seu esforço, ambição e coragem, criaram no dia a dia as sinergias necessárias para a construção de um concelho que cresceu, desenvolveu, sem perder a sua identidade, moldando-se aos novos tempos, às novas necessidades, num caminho onde o engenho e a audácia nos conduziu a um Óbidos atual, cada vez mais criativo e inovador. O que torna Óbidos um concelho tão singular é precisamente este cruzamento entre uma memória de vários séculos e uma modernidade construída por todos, que é motivo de orgulho para os obidenses. Óbidos é, acima de tudo, um concelho onde a riqueza maior são as pessoas. Por isso, não há melhor maneira de assinalar o feriado municipal e celebrar Óbidos do que premiar a dedicação de pessoas e instituições que se notabilizaram pelos seus méritos pessoais ou feitos cívicos, contribuindo diariamente para o bem comum, sem esperar nada em troca que não seja o bem-estar da comunidade. É neste contexto que hoje aqui tivemos a honra de prestar homenagem a 2 profissionais no âmbito da saúde, que destacam pelo seu empenho, dedicação e serviço inestimável numa área tão sensível à vida das populações e uma associação que tem feito um trabalho extraordinário de âmbito solidário de apoio aos mais carenciados. Neste justo e merecido tributo que o município aqui prestou, quero deixar aos homenageados gratidão pelo serviço prestado e desejar felicitações pessoais a todos e cada um em particular. Minhas senhoras e meus senhores, o ano que ainda há pouco terminou foi marcado por um tempo carregado de interrogações, de problemas de difícil compreensão e gestão, como a pandemia e a guerra que a Rússia decidiu fazer com a invasão da Ucrânia, atentando contra a paz e perturbando de forma grave os equilíbrios sociais e económicos da Europa e do mundo. Surgiram, assim, novos desafios no contexto da vida social e económica numa Europa de que fazemos parte. Neste novo contexto europeu e mundial, novos desafios colocaram também ao nosso concelho. Mas constantes têm sido os desafios colocados no sentido de aperfeiçoar o desenvolvimento de Óbidos e a qualidade de vida dos obidenses, o certo é que no ano de 2022, com a ação do Executivo Municipal, aliada à riqueza e ao valor das nossas gentes, das nossas instituições, da intensa atividade cultural e da vocação turística de sempre, foi possível continuar a proporcionar um desenvolvimento sustentado do nosso concelho, continuar a alavancar a nossa economia e afirmar Óbidos a nível regional, nacional e internacional. Na verdade, em 2022, Óbidos, pela 5ª vez consecutiva, voltou a ser distinguida pelo Prémio 5 Estrelas Regiões, com 2 menções, nomeadamente, na categoria Aldeias e Vilas e Festas, Feiras e Romarias, através do evento Mercado Medieval, sendo assim reconhecido a beleza e riqueza das suas paisagens e a qualidade e excelência das suas atrações turísticas. Óbidos foi também distinguido pelo 5º ano consecutivo como galardão Município Amigo do Desporto. Sendo igualmente distinguida enquanto autarquia solidária, Óbidos foi assim reconhecido pelo seu elevado desempenho em projetos onde privilegia o desporto solidário, a promoção da ética, valores desportivos e a sustentabilidade ecológica. Mas Óbidos está igualmente de parabéns por voltar a conseguir a atribuição da bandeira azul para as praias do Bom Sucesso e do Rei Cortiço,
e o galardão Praia de Qualidade de Ouro, atribuído pela Quercus, que reconhece a excelente qualidade da água balnear das nossas praias. Em junho de 2022, a Junta de Freguesia do Vau ganhou o Prémio Autarquia do Ano na categoria Património e Cultura, com o projeto Abrigos da História. No ano que agora findou, Óbidos retomou com grande sucesso, após 2 anos de paragem, devido à pandemia, os eventos Festival do Chocolate e Mercado Medieval, que com a sua qualidade e diversidade chamaram a Óbidos dezenas de milhares de visitantes, quer nacionais, quer estrangeiros, que impulsionaram o desenvolvimento da economia local, continuando os mesmos a afirmar-se no panorama nacional e internacional como eventos de referência. Facto que voltou a acontecer com mais uma edição do Vila Natal, contou com a visita de uma centena de milhares de pessoas, colocando Óbidos como uma grande referência do Natal em Portugal. Também em 2022, com o Fólio, vivemos em Óbidos mais um evento cultural único, com cerca de 60 mil visitantes. Tiveram a oportunidade de estar presentes num evento que envolveu 560 oradores e dinamizadores, 17 exposições, 31 concertos, 374 horas de programação e contou com a participação de 20 países. No ano que agora terminou, o Conselho de Óbidos voltou a encher-se de fé, com o retomar das celebrações da Semana Santa, que atraíram à vila e ao Conselho milhares de pessoas, o que prova que as nossas tradições religiosas continuam a cativar crentes e turistas de todas as regiões do país e do mundo. Mas 2022 foi também o ano em que assistimos à continuação da afirmação de um modelo de governação de proximidade, liderado por Executivo Camarário, sempre a pensar nas pessoas, na satisfação das suas necessidades, no cumprimento das suas expectativas e que permitiu continuar a elevar e aperfeiçoar a qualidade de vida dos obidenses. Neste dia, quero aqui também refazer uma justa e merecida referência à excelente ação que as Juntas de Freguesia realizaram no nosso Conselho. Para além da sua contribuição para a melhoria dos índices de conforto e qualidade de vida dos seus fregueses, é de realçar a sua importância no retomar, após 2 anos de interregno, das festas e romarias, que são a essência das nossas tradições populares. Como Presidente da Mesa da Assembleia Municipal, não podia deixar igualmente de realçar que no ano que agora terminou tivemos uma Assembleia que continuou a afirmar-se como a verdadeira casa da democracia e que, na sua diversidade e diferença, disse sempre presente ao melhor para Óbidos. Minhas senhoras e meus senhores, é com grande vontade continuar a fazer de Óbidos um concelho cada vez melhor que iniciemos 2023 com grande confiança no futuro. A confiança e as certezas que hoje as palavras do Sr. Presidente da Câmara aqui nos deixaram. Palavras essas que nos dão a garantia de que o atual Executivo Camarário continuará a vencer os desafios do futuro, construindo cada vez um concelho melhor. Termino dizendo que neste momento de celebração não nos podemos esquecer da responsabilidade que a todos nos cabe perante a nossa terra, perante os obidenses atuais, mas sobretudo perante os obidenses das gerações futuras. Tudo isto se quisermos que esta continue a ser uma terra com futuro, uma terra de muitos 11 de janeiro, festejados e celebrados na alegria, na felicidade e no orgulho nosso e dos nossos filhos. Bem-ajam, viva Óbidos!